Oi, gente. Olha, a mensagem de hoje é o seguinte: nunca devemos esquecer as nossas origens, gente. É verdade, meu povo. Nasci e me criei aqui, ó, Grupo Escolar Sítio Barreiros. Olha, nasci e me criei aqui nessa localidade. É verdade. Município São José do Egito. Gente, que o Neto estudou. Nós estamos chegando de viagem de Paulo Afonso. Acabamos de chegar. Quer dizer, já passamos na nossa casa, já deixamos nossas coisas. E agora Isso. Nós estamos indo aqui pro sítio. Na casa do meu pai. Pai, meus sogros, entendeu? E antes de chegar lá, nós deu uma paradinha aqui. Porque o Neto tava falando pro filho que estudou aqui, ó, gente. Ó, o guia aqui, gente, olha. É, pessoal. Olha, gente. Olha, gente. Mostra pro povo, Neto. A escola que eu aprendesse. Aqui. Aprendesse. Ó, gente. Aprendesse. Estudei as primeiras letras. As vogais, o alfabeto, eu aprendi tudo aqui. Nessa velha escola. É verdade. Aqui tem um. Não é dá verdade. Mais pra ver, tá quase apagado. Mas é isso. Grupo Escolar do Sítio Barreiros. Minha gente, eu sempre tive uma coisa comigo. A gente nasce, a gente cresce, a gente muda de lugar. A gente pode até mudar de país. Mas a gente nunca deve esquecer nossas origens. Não esqueçam, entendeu? Gente. De onde a gente saiu, de onde a gente viveu. Teve belas lembranças dos nossos pais, dos nossos irmãos, parentes, onde a gente começou a se gerar, nossas raízes, né? Que nem diz ele, é isso mesmo. Nunca devemos é esquecer. Verdade. Jamais. Jamais. Então, estamos trazendo aqui o nosso filho também, para ele ver aonde que o pai dele estudou. E a escola que a Gê estudou aqui a 5 quilômetros. É, vou daqui, mostrar depois para vocês. Também fica na zona rural. Que fica aqui próximo, um sítio chamado Sítio Serrinha. É, a dela está realmente deteriorada, acho que está no chão já. É, a nossa não, a nossa, existe uma associação. É verdade. Existe uma associação aqui no Sítio Barreiros, e dos moradores, e eles mais ou menos utilizam ela, entendeu? Ainda para fazer reuniões. Certo? Mas também está bem sofrida, mas que foi muito importante na vida de muitas pessoas esse grupo escolar aqui, assim como a escola foi importante na vida, gente, de cada porque um. Eu, gente. Também, né? Eu também, assim como ele, a poucos quilômetros daqui. Eu nasci e me criei aqui também, entendeu? 5 quilômetros. Pronto, exatamente. E eu vou mostrar também amanhã, vou ver se eu consigo gravar lá para vocês a escola, inclusive, né? É, afastado um pouco a casa. Do meus avós, dos pais do meu pai, né? E tem muitas lembranças, gente. Chega, a gente senta assim, o coração apertado quando você volta para o lugar de onde você viveu tanto tempo, né? Com seus pais, com seus irmãos, com avós. E depois, né, minha gente, como tudo na vida, tudo passa. Tudo acaba. Não e é? A gente vai ficando. E quem vai ficando, vai carregando as lembranças. Mas graças a Deus são boas, né? Meu pai, que Deus o tenha. Meu avô também, que Deus o tenha. Minha avó, a gente ainda tem ela, né? Posso até ir primeiro, a gente nunca sabe, né? Mas... Sua mãe você também ainda tem? Minha mãe também, eu tenho também, né? Ô, gente... E é isso, minha é gente. É isso, gente. Olha, vamos parar por aqui, tá? Que o vídeo já tá muito longo. É, senão vai ficar mas muito nós longo. Gostaríamos de dizer... Tudo passa, certo? É, tudo passa. Mas não esquecemos as nossas origens.